hoje do Monster, de todo o site Fala Cinéfilo, e eu estou aqui na Stormtrooper Exhibition, evento organizado pela Disney no Shopping Vila Lobos, em São Paulo. Claro, como o próprio nome já diz, exibição do novo capacete do Stormtrooper, do filme Star Wars O Despertar da Força, que estreia em dezembro. Estamos muito animados. Olha, o evento, apesar de singelo, tá bem bacana, né, João? Estou aqui com o João Marcelo, tá? O Marcelo do Conselho Jedi Bahia, amigo meu de longa data, que veio aqui até São Paulo para conferir o capacete, tudo que está rolando por aqui. Eu queria saber dele justamente o que você está achando, cara, disso aqui. Olha, assim, já valeu a pena. Já valeu a pena só ter vindo aqui tirar o capacete. E o bom também é rever os amigos, rever você, rever a galera dos Conselhos Jedi, dos outros fã-clubes de Star Wars. Essa experiência, né, de fã que Star Wars promove é o melhor, eu acho. A galera se encontrar, se divertir, sempre com Star Wars. Ah, bacana. Deixa eu comentar uma coisa. O que você achou, assim, teve muita mudança no capítulo de vocês? Tipo, opa, agora, está vindo, o que você acha? Isso é positivo, isso é negativo? A mudança é sempre positiva, até porque o próprio filme vai se passar 30 anos depois dos filmes da trilogia original, da trilogia clássica. De início, eu confesso que eu fiquei receoso, achei um capacete muito arredondado para Star Wars, mas quando eu vi o conjunto completo da armadura no trailer, eu já fiquei mais tranquilo, porque eu vi que seguiram o padrão do Stormtrooper, porém modernizado, né? Os vilões agora estão mais modernos, assim, com um visual menos angular, né? Menos ângulos mesmo do que na trilogia original. E isso é natural, ter esse desenvolvimento, devido ao ser da franquia. Com certeza, com certeza. Então as minhas expectativas agora estão em outra galáxia, literalmente, de tão grande. Bacana. Pergunta, o que você está esperando do Star Wars com o Despertar da Força? Porque está todo mundo nesse ânimo, né? Todo mundo esperando, não sabe o que vai acontecer. Já viu o trailer, todo mundo ficou emocionado. Até agora não vi nenhuma crítica. Por enquanto, pelo menos eu espero que não me decepcione, né? A expectativa está muito grande, e o ruim da expectativa muito grande é que você não atinge, aí ela cai completamente. Mas como eu sou um fã de Star Wars, eu acho muito difícil que isso aconteça. Estou torcendo para que o filme seja sensacional, eu imagino que vá ser realmente sensacional, só que se seguir os trailers, já está um filme lindo, perfeito, e eu já estou me vendo chorando que nem uma criança saindo da sala de cinema.